Minha boneca de lata bateu a cabeça no chão. Levou mais de uma hora pra fazer arrumação. Pra massa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o nariz no chão. Levou mais 2 horas pra fazer arrumação. Pra massa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o nariz no chão. Levou mais 3 horas pra fazer arrumação. Pra massa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu no chão. Levou mais 4 horas pra fazer arrumação. Massa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o joelho no chão. Levou umas 5 horas pra fazer arrumação. Massa aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata bateu o pé no chão. Levou umas 6 horas pra fazer arrumação. Massa aqui pra ficar boa.